E para mim, só tem um lugar no meu altar, dois mestres, Jesus e Bimba. Eu sou o que sou graças a ele. Se Bimba não tivesse existido, era outra coisa. Se você chegar na minha casa, no quarto onde eu durmo com a minha esposa, tem uma fotografia. Essa foto aqui do mestre está lá na parede. Eu não tenho do meu pai biológico, mas tenho do mestre Bimba. Quilombola, mandingueiro, jogador de capoeira. Mestre Bimba era o rei da Pitumbá Ribeira. Quilombola, mandingueiro, jogador de capoeira. Jogava duro e manhoso, nossa arte verdadeira. Capoeira é afro-brasileira, ela não veio da África, ela nasceu no Brasil, ela é nascida no Brasil de filhos de pais africanos. Esses africanos trouxeram para cá o legado da África, que foi aqui transformado, não só em relação à capoeira, em relação ao candomblé, em relação à umbanda. Eles são legados africanos transformados. Capoeira, no princípio do século XIX, ela era um jargão policial. Quer dizer, o capoeira era um tipo social. Que tipo era esse? Era um tipo marginal. Era um tipo que ameaçava a ordem escravista, a ordem urbana. Bimba nasce em 1900. Então, quando Bimba nasce, a capoeira está em descenso. A República coloca a capoeira no Código Penal, criminaliza. O candomblé, a capoeira, a culinária, tudo isso são expressões de resistência cultural contra o esmagamento do dominador, senhor branco europeu. Então, assim, a capoeira leva um tempo de ilegalidade formal. Os nomes da capoeira ilegal estão aí, Besouro, Cabelo, tantos desses assim, que tinham seu quartel-general, se é possível dizer assim, no mercado do ouro, porque eram, na grande maioria, trabalhadores braçais. E Bimba foi estivador, como muitos negros naquela época. Tinham como única forma de emprego a estiva, o trabalho da estiva. Ele era ajudante de carregador. O trabalho dele principal qual era? Carregar a faca dos estivadores. Como? Ele subiu o elevador do Taboão, onde tinha um posto policial que correr os estivadores, que é conhecido como valentões, como brigões, para pegar as facas.
comprava o pão de um quilo, isso ele me contou, foi assim, cortava no meio, enfiava, fazia um buraco, botava o cabo, enfiava. Na porrada, na navalha, e puxar a faca, entendeu? No, disputar a mulher, ela tá nesses ambientes do porto ali, disputando o que é o trabalho. Era efetivamente jogo para vida e morte. Você agarrasse um capoeirista antigo, onde não havia luta agarrada, certamente levava uma facada, levava uma navalhada. Inclusive de ter preso tantas outras vezes, que o delegado chamou ele uma vez e quis botar ele como inspetor de quarteirão do bairro que ele morava, porque aí ele ia se policiar, porque era o inspetor, não ia brigar, entendeu? Ia ficar mais calmo, mas ele disse que não, que capoeira sempre teve contra a polícia, como é que ele ia ficar do lado da polícia? Do que eu sei, do que eu vi Bimba contar, o negro que é capoeirista na rua era amarrado no rabo de cavalo e era levado até o quartel, e de modo que se conta que se dizia que era melhor brigar perto do quartel, porque aí numa distância ser amarrado do cavalo não era tão grande. Ele tinha uma inteligência viva muito superior à maioria. Ele tinha uma visão de longo prazo que poucos tinham. Ele percebe que a capoeira estava enredada na repressão. Então ele se vê como o redentor da capoeira e o modernizador da capoeira. Ela tem que deixar de ser uma coisa marginalizada, proibida, reprimida, discriminada. Ele surpreende a sociedade, né, com outro tipo de comportamento. O que era a expectativa da sociedade em torno de um capoeirista, ele contraria. Ele aparece como um homem direito, né? Como um homem sério, né? Bimba não se põe mais, como outros da sua época anterior, como um marginal, como um perseguido. Bimba se coloca desde o começo como um educador. A capoeira tem que ser tratada como educação. Educação física. Um educador numa situação complicada, porque ele não é um educador das elites, ele é um educador popular, que ele vem de uma atividade marginalizada, que coloca essa atividade no seio da sociedade, em todas as camadas sociais, oportuniza todas as pessoas fazer, homem, menino e mulher, entendeu? Então, possivelmente, o grande resultado para Mestre Bimba seria o reconhecimento dele como educador. E a Universidade Federal da Bahia assim o reconheceu. Em 1996, Mestre Bimba foi otorgado como doutor honoris causa da Universidade Federal da Bahia. É o primeiro mestre de capoeira no Brasil a ter esse título, né, de um doutor universitário. A universidade reconhecia uma pessoa do povão, certo? Um autodidata, vamos dizer, do povão, como um grande educador, ao ponto de lhe dar o título de doutor honoris causa. E muitas pessoas dizem assim, poxa, ele não teria que ser pós-morte, teria que ser em vida mesmo, né? É, pós-morte, tudo bem, mas que, era um, que é um título que é dado às grandes personalidades da Bahia. Bimba não se via apenas um capoeirista, Bimba se via como uma instituição da capoeira.
Ele é uma pessoa que ele pensava no destino da capoeira. Ele dizia assim, Tapuã, eu não fiz capoeira pra mim, eu fiz capoeira pro mundo. Aí eu até ficava assim, dizia, porra, um negócio megalomaníaco, retado, em vez de dizer, eu fiz capoeira pra Bahia, né? Não, é logo pro mundo, pai. Hoje a gente vê que ele tá certo, a capoeira tá no mundo todo. No mundo todo. Pensa capoeira 20 anos atrás, capoeira em Israel, rapaz. Capoeira na Holanda, holandês jogando capoeira e cantando em português. É, a capoeira é um dos instrumentos mais fortes de expansão da língua portuguesa, né? Pra mim, acho que capoeira é a vida. Não tem racismo, não tem como o mundo afora, que está o mundo dividido. Onde tem capoeira, se fala português. Porque a capoeira, as aulas, não se traduz uma vírgula. Todos os movimentos são falados em português, as músicas são cantadas em português. Então as pessoas se apaixonam pela capoeira e pelo Brasil. A primeira coisa que vem na mente é conhecer o Brasil. Conhecer a cultura brasileira. Então, através da capoeira, você vai conhecendo a música popular brasileira também. As culturas populares, o samba, o candomblé, o bumba meu boi. Por isso que o crescimento dela não tem fim. E ele enxergava isso lá na frente, é que a gente era limitado para o que ele achava, né? Ele achava que isso ia explodir. Contagiar todo mundo com uma alegria de viver muito grande. Quando ele chegava, era um sol e todas as atenções se voltavam para ele. Contraditório, inteligente, capaz de transmitir a mágica da capoeira. Eu me preparei muito, é difícil. Esses anos todos me preparando para falar de Bimba com a razão, não com a emoção. Sempre vem a emoção quando fala dele, lembra dele. Mas eu não quero falar dele com emoção, porque você fala com o coração, é bom. Mas às vezes você, o coração se apega demais, aí fica longe da razão. Eu acho que Bimba é razão, emoção também. Eu não consigo me libertar da emoção. Eu acho que cansa muito. Vou explicar como é feito os birimbau verdadeiro. Madeira tirada no mato com 15 dias, depois de seca, a madeira chamada biriba. Então se bota um pedaço de couro, mete-se o arame e depois passa uma cruça de verniz. É a única coisa. Não é como os birimbau de Angola, que eles tiram a madeira verde, pintam e vendem aos turistas por um bom birimbau. No entanto, o birimbau autêntico, verdadeiro, são esses.
São esses que eu faço. É realmente o maior homem que eu conheci. Ele não foi um mestre de capoeira, ele foi um construtor de homens. E você não vai encontrar, Fernando, ninguém que tenha tocado na camisa dele, na calça dele, apertado a mão dele, se encontrado com ele, acompanhado ele, e fale diferente. Ele marca a gente a ferro e fogo na fibra mais escondida do coração. Lá tem uma cicatrizinha. Aqui morou Bimba. Eu me lembro muito bem a primeira vez que eu o encontrei. Cheguei na sua escola e uma emoção que nunca cessou de realmente me tocar. Ao subir as escadarias da sua escola, sentir a presença de Mestre Bimba, não somente pela aura mágica que ele tinha, também até pelo cheiro do charuto que ele fumava, era como se entrasse num templo, naquela energia que levava todos nós a criar aquele imenso desejo de se tornar um capoeirista. Negra na Bahia, né? Você tem um processo já de afirmação do candomblé e das suas lideranças também, né? E na capoeira aparece essa figura do Mestre Bimba. Bimba faz parte de uma geração que mudou a cultura negra nas Américas. A geração que cria as escolas de samba, que cria o carnaval moderno, que cria o jazz nos Estados Unidos. Quer dizer, é um fenômeno que não é apenas brasileiro, é um fenômeno mundial. É a nova cultura negra americana. Praticou a capoeira, dita hoje como capoeira Angola, durante 12 anos. Ele disse que praticou durante 12 anos a capoeira Angola. E depois ele começou a achar que esse tipo de capoeira que ele praticava tinha se folclorizado muito, tinha perdido a feição de luta. Bimba dizia, a capoeira não é para atacar, é para se defender, mas é para se defender para valer. Então ela tem um lado de demonstração, mas tem um lado também de defesa pessoal, que tem que ser eficiente. Agora, de qualquer maneira, Bimba, quando cria a capoeira regional, o Código Penal de 90 ainda é vigorante. Ele só será reformado na década de 40, por Getúlio Vargas. Então, essa capoeira ainda é crime. A Bahia que eu conheci só tinha um grande defeito: preconceito contra o negro.
havia, claro, uma repressão maior, que era o impedimento da visibilidade daquele jogo, daquela brincadeira. Era coisa de negro, logo era coisa para se fazer em fundo de quintal. O Bimba é um referencial que muitos esquecem. Por todos os negros do Brasil ou do mundo, onde seja. Entendeu? Porque ele peitava, ele era... Nunca foi aquele. Tanto que tinha uma conversa que saiu no jornal uma vez que ele derrubou uma patrulha dentro do paredão, em cima do paredão. Nos idos de 36, Mestre Bimba foi cercado por um bando de soldados que estava chefiado por seu Lúcio Barra Preta, Pedro Valente Armado. O negócio com o Mestre Bimba era um grande lutador, rapaz. Era forte, muito forte. Pô, a pancada do cara, disse que tinha um apelido na rua dele que era Três Pancadas, né? Quando ele morava, disse que era o máximo que o cara aguentava. E Cabo Luz estava no caminho, com 7 soldados. Caíram em cima do mestre, atacando em alto estilo. Uns de sábio, outros de murro, sem dar o menor vacilo. Ele bateu em todo mundo, tomou as armas e levou no dia seguinte para a tarde. Saiu uma nota. A tarde deu uma nota dizendo desta maneira: ninguém pense que é fácil se pegar um capoeira. Foi aí que eu conheci Bimba. No jornal eu vi o retrato de Bimba, aí deu porrada em 7 soldados e na patrulha de soldados. Sem tocado. Tomou as armas todas, ainda levou para o jornal. E esse homem é um grande ídolo, né? Foi Bimba quem possibilitou realmente a visibilidade da capoeira na Bahia. Mas era preciso almoçar, não? Tinha que arranjar a receita. Além do que os alunos pagavam, que não eram muito, Mestre Bimba fez algumas exibições que ficaram memoráveis. Ali onde hoje é o local da Cruz Caída, ali na Praça da Sé, que foi Belvedere até um pouco tempo passado, havia um local chamado Parque Odeon, onde acontecia de tudo. Havia aqui um ringue de boxe, havia os lutadores Tomassulo, Djalma Santana, Euclides, psicólogo, luta greco-romana, e naturalmente exibições de capoeira, nas quais Mestre Bimba não somente demonstrava a sua categoria, como evidentemente, por conta disso, aliciava novos alunos para o seu negócio. De certa forma, naquele período, o esporte equiparava um pouco o negro com o branco, que era um negro ia para cima do ringue com o branco, podia ganhar ou perder. Ele colocou a capoeira no ringue, que era uma condição fundamental para transformá-la em esporte de massa, o que ele queria fazer. A partir dali, ele vira campeão baiano e uma grande referência na Bahia, também no campo do esporte. Ele é um nome, é um ídolo baiano, né? Nesse mesmo período, ele está sendo convidado oficialmente, né, para participar do cortejo de 2 de julho na Bahia. E o jornal à tarde está criticando as pessoas da programação porque botaram a capoeira, tá entendendo, na programação oficial, né? O Mestre Bimba desfilou com os alunos dele jogando capoeira. Então era a maior festa cívica da Bahia. O cara está ali jogando capoeira, por que é capoeira proibida? Quer dizer, participar de um cortejo oficial com uma atividade socialmente reconhecida, isso o jornal, né, a elite baiana, né, tá contra. E os filhos dessa elite baiana que estão contrariando essa coisa, que estão indo jogar capoeira, que estão procurando o Bimba, que está indo para os terreiros, né? A história começa para mim quando o Fernando chegou na Bahia. Ele corre aos capoeiristas. Só encontrou um que ele respeitou, que era um negão que é carvoeiro na Liberdade, que era Bimba. Ele estava dentro de um buraco, trabalhando de carvoeiro. Disse que todo sujo de carvão aqui. O Fernando disse: é você que é o Bimba? Aí que ele olhou para cima e disse: sou, e você que é? Ele disse: não, é porque eu queria aprender capoeira. Aí o Mestre Bimba disse: ah, pai, você é branco, tem a pele fina, não vai dar pra isso não. Disse que gozando assim, né? Aí disse que ele disse: não, eu já aprendi
luta do pau, não sei o quê, um pouco de jiu-jitsu, não sei o quê, mas eu queria aprender. Se você aguentar 5 minutos do colar de força, que é, botou a cabeça aqui, ele apertava, eu lhe ensino. Se não, não aguentou. E aí não teve jeito. Porque Sinando era tão forte, ele pegava um burro pelo rabo e mandava chicotear. E o burro não arrastava ele. Mas, rapaz, você era um monstro. Ele disse, não, o monstro era meu pai. Pegava dois. Os alunos dele eram tudo povão, brabo mesmo. O pessoal da estiva, o pessoal de onde ele andava. E aí, quando ele começou a formar esse grupo com Sinando começou a levar alunos. Porque todo mundo do Nordeste vinha estudar na Bahia, porque a Faculdade de Medicina era a única do Nordeste. E era ali no terreiro, junto onde ele abria a academia. E o Cisnando começou a levar essas pessoas. O mestre mesmo começou a ensinar em repúblicas do Ceará, do Rio Grande do Norte, onde os estudantes moravam, essa coisa. E isso influenciou muito no mestre mesmo, na formação dele. Inclusive, a capoeira regional dele é uma formação acadêmica, uma coisa acadêmica, né? Evidentemente que esses alunos participaram disso, mas o controle, o domínio dessa coisa é inteiramente dele. Não é o branco chegou ali e mandou, não. Quem mandou foi ele. Ele disciplinou todo mundo. Vem aqui, é como você vai para a igreja, é como você vai para a sua escola, você tem que respeitar. As ordens estão aqui escritas, você vai ter que obedecer. Essa é a porta por onde a capoeira saiu da marginalidade e depois virou elegância. Jogue para baixo, jogue para cima. Jogue para baixo, jogue para cima. Capoeira é o que o momento determinar. Pode ser uma poesia, pode ser uma briga de vida ou morte, pode ser um jogo. Na brincadeira, né? Capoeira é o momento. Essa abertura ao instante, ao momento, à improvisação, tem a ver com a própria vida do negro, que teve de fazer isso para poder penetrar na sociedade global, conquistar espaços, negociar. Eu tenho certeza hoje, se não existisse o mestre Bimba, a capoeira tinha se diluído, tinha acabado com o batuque acabou. Era uma coisa muito violenta, o batuque machucava muito a perna, tudo. Você ficava parado para receber o golpe, só podia reagir depois que recebesse o golpe. Tinha muita canelada, essa coisa, os caras ficavam com cada calombo na perna. Então o mestre Bimba tirou do batuque o que ele achou que podia ser utilizado no método dele, adaptou para a capoeira dele e tirou da Angola, da capoeira primitiva que tinha aí, o que ele achou que podia ser usado na capoeira dele. Coisas que ele achava que não tinha necessidade, que tinha lá no batuque da Angola, ele não incorporou. Num certo ponto, ele decidiu que na capoeira teria um birimbau e 2 pandeiros. Ele justificou isso algumas vezes, dizendo que sendo um birimbau só, estaria mais claro para o capoeirista identificar o ritmo do birimbau, perceber as quebradas de ritmo, as variações e se movimentar no jogo dentro dessa cadência ao birimbau. Os toques do mestre Bimba, eles têm uma cadência que dá uma movimentação ofensiva, porque a capoeira, ela já é defensiva de nascença, né? A capoeira, ela já é negaciar a ginga defensiva, os toques antigos. Então o Bimba deu uma batida a mais nos toques para você fazer uma movimentação, não descansar na perna de trás, e bater e voltar rápido.
claro que isso fez com que algumas pessoas mais ortodoxas não gostassem, achando que se estava ultrajando a herança africana. Não era. Mestre Bimba tinha um sentido dinâmico da cultura. Ele sabia que as coisas vieram da África para aqui e necessário e obviamente teriam que ingressar no processo cultural brasileiro. Indivíduo a ensinar capoeira entre quatro paredes, em espaços acadêmicos e por isso espaços nobres, foi Mestre Bimba. Era um momento que nenhum dos alunos do Mestre Bimba esquece, né? Que ele chegava lá para fazer o exame com você, queda de rim para um lado, queda de rim para o outro, uma pequena parada para bater os calcanhares atrás para ver se você tinha equilíbrio. Fazer uma ponte. No outro dia ele pegava você para ensinar a gingar. Ele pegava na mão de todo aluno dele para ensinar a gingar. Ele ia gingar, bora, perna atrás, aí ele gingava, fazia, mas daqui a pouco ele largava a mão do cara, bora, vai pra mim. A metodologia do Mestre Bimba consistia nisso. Você chegava, fazia a sua cintura, depois você fazia a sequência. Essa sequência era feita sempre sem o som do berimbau. Todo dia, todo mundo, tanto os formados como os alunos. Essa sequência de ensino era o ABC da capoeira regional. Por quê? Porque nessa sequência você tem ataque, defesa, contra-ataque, você vicia, entre aspas, o aluno a reagir sempre que recebe um movimento, ele dá outro, ele dá uma defesa. E é um método para você aprender capoeira facilmente e rapidamente. Então, quando você domina esses movimentos, subindo, defendendo e tudo, você pode entrar na roda e desenvolver esse jogo. Não é um excelente capoeirista, você é uma pessoa que já joga e vai desenvolver seu jogo dali em diante. Ele dividiu os golpes em golpes traumatizantes, golpes desequilibrantes e golpes básicos. Movimentos básicos e movimentos de projeção. Então, os golpes desequilibrantes eram aqueles que você usa para derrubar a pessoa. E os golpes traumatizantes são aqueles que atingem o adversário em forma de pancada. E os movimentos básicos, tipo cocurinha, negativa, AU, ginga, essas coisas, movimentos básicos. E os movimentos de projeção, que eram os açoites, né? Arqueado, dentinho, baiano, essas coisas aí. É bem dividido isso, bem especificado. Ele foi tão feliz nesse negócio da sequência de ensino dele que ele utiliza apenas 17 movimentos da capoeira. Um aluno só fazendo a sequência toda, ele dá 154 movimentos, lógico, repetindo alguns. E os dois juntos dá 308. É, entre aspas, talvez o maior catá do mundo. Você já sabia essa sequência de cor, que era aqueles 17 movimentos que eu falei, aí ele dizia, já sabe de cor, já pode batizar. Ele falou, um formado aqui para batizar esse cara. Aí vinha um formado lhe batizar. Aí jogava, era o primeiro jogo que você fazia no berimbau com o formado. Tanto que ele dizia assim, às vezes, olha, amanhã você vai entrar no aço, viu?
Aí o cara às vezes ficava com medo, dizia, vai entrar no aço, pensava que ia tomar pancada, não aparecia no outro dia. Ele aí fazia, amanhã você vai entrar no aço, do birimbau, viu? Aí entrava, jogava, quando terminava aquele jogo conformado, aí ele fica no meio da sala, aí olhava pra um formado assim qualquer, dá um apelido desse cara aqui. Aí se dava um apelido, todo mundo batia a palma, daquele dia em diante todo mundo esquecia seu nome. Se passasse chamado, pô, vai procurar na Capoeira Regional, que é Raimundo, que sou eu, não saber. Oportunidade de ensinar. O meu apelido foi um ensinamento para mim, porque era uma pessoa que tinha uma, pela minha personalidade, eu era muito tímido, até demais de tímido. Uma pessoa que olhava para baixo, não levantava a cabeça, não procurava meus espaços, tinha dificuldade de me relacionar. Então tudo era uma dificuldade muito grande de me colocar na vida. E na capoeira era pior ainda. Capoeira tinha receio de entrar, de tomar pancada e tudo mais. Então, no dia do meu batizado, da festa do batizado, meu apelido, normalmente quem botava os apelidos eram os colegas. Ele disse, na minha hora de jogar, ele disse, esse quem já tem nome, quem vai botar sou eu. Eu fiz o meu jogo na festa, quando terminou, ele disse, ele não faz capoeira, ele faz cafuné. O nome dele é cafuné. Eu fiquei muito chateado com aquilo, porque tinham apelidos onça, filhote de onça, quebra-ferro, canhão. Ele quer o quê? Segunda-feira ele vai ver, vou chegar lá quebrando o pau. Me curou da minha timidez, me curou da minha dessa coisa minha. Eu cheguei segunda-feira lá, outra pessoa, levantei a cabeça, passei a jogar capoeira como todo mundo e estou hoje aqui. Eu tomei vai em Ouro Preto, porque me apresentaram como o maior tocador de berimbau do Brasil, mais conhecido. Mas o ginásio, a cortina fechada. Aí quando eu entrei tocando berimbau, São Bento Grande, eu entrei tocando berimbau, me deram uma vaia. Me deram uma vaia, aí eu cantei. Você cresceu, problema seu. Eu não cresci, problema meu. Meu pai era pequeno, minha mãe... E tocando berimbau, o berimbau tá aqui. Era bom que tocasse, né? Toca o berimbau? Toca o berimbau. Eu cantei lá. Cantei tocando São Bento Grande de Angola. E é vai eu. Aí a cortina abriu. Quando ela cortou, eu entrei, me deram uma vaia da peste. Aí eu cantei. Que alegre! Você vê como o mestre Bima tinha uma moral, é cara lá, ele chegou lá, todo mundo fazia, ô baixinho vem cá, ô pequenininho vem cá, ô tampinha vem cá. Aí o mestre uma vez parou no meio da roda e disse, ó, de hoje em diante, o apelido desse rapaz aqui é gigante, não é mais baixinho. Todo mundo começou a chamar ele gigante, acabou ficando gigante mirim. Mas ninguém desobedeceu, é gigante até hoje. Qual de nós aqui que não tremeu no dia da formatura? Eu tremi. Não é? Eu também. Então, quando o camarada tremia, que ele via, que tremia, ele dizia, Alice, eu não estudei muito, não. Mas de anatomia, eu entendo. Alice, traz aí um remedinho pra esse menino, que ele tá nervoso. De anatomia, eu entendo. Aí trazia aquela barbada. Meu irmão, quando você recebia aquela barbada,
revigorava, o negócio animava, o negócio, batia lá, era a resposta pronta. Bateu. Pronto. Entrava no ritmo do berimbau. No ritmo do berimbau. Ele fazia piada com as madrinhas, você chegava atrasado, ele fazia piada, multava. 6 cervejas depois aí pra todo mundo, viu? 4 mulheres barbadas aí, porque chegou atrasado, tocou no chão, sujou a roupa, ele olhava, ah, 4 cervejas. Era divertido, muito divertido. Era uma coisa extraordinária, porque o mestre Bimba era o maestro. Das suas mãos saíam fios que conduzia todo mundo, não era só música. E ele contava piadas e ria. O senso de tempo, precisão, quando falar, quando não falar, quando contar uma piada, como apresentar o jogo, quando parar. Uma coisa de profissional estudada, mas que aquilo dele era espontâneo. Era sua realidade, sua vivência na capoeira. Teve a ousadia de pensar em desobedecer a Bimba. Ele fazia fácil, aí ele fazia. Isso chama-se liderança, carisma. Importante no jogo da capoeira, que o mestre Bimba sempre falava, preparado para o engano, para o improviso, é negar. Quase que é aquilo, você pensa que é, não é, é outra coisa. É o pé, não é a mão, é a mão, é o pé. Vai, não vai, entra, sai. É a surpresa. Isso é coisa bem mestre Bimba, isso aí. É o tempero, é a alma do negócio. Senão, sem o engano, sem a quebrada. Quem treinou com o mestre Bimba sabe. Deixa esse filhinho da roda de capoeira. Tá todo mundo alegre. Você tá apanha, ainda dá risada. É difícil você ver o capoeira encaixar o outro no golpe e ele não sair rindo. Porque me pegou, desgraçado. Agora veio o troco. Amanhã eu pego ele. Olha o galopão aqui. Opa, a cabeça. Misericórdia. Vai cabeçar. Agora, burra quem briga na capoeira. Que Bimba sempre disse, capoeira não foi feita para bater em capoeirista. Capoeira foi feita para bater nos otários. Bimba fez a passagem da capoeira como jogo de matar para a capoeira como exercício de virilidade. Por exercício de virilidade. Aí o jovem, o adolescente, que quer se defender, ou que quer ir na rua do outro e não apanhar porque ele está namorando a menina, está na outra rua. Essa fase da capoeira que eu conheci era essa. Você tem trava da capoeira para aprender a brigar. Meu pai, através de um desembargador amigo dele, conseguiu uma bolsa para estudar no ginásio Ipiranga. Você falou que é do Antônio Vieira, né? Na época das Olimpíadas. Só tinha elite lá dentro. Bom,
Pra você ter uma ideia, botaram logo meu apelido de algodão, porque era o único preto que tinha no ginásio. Então, na terceira semana de ginásio, eu tô naquele bebedouro de louça natural, não era gelado, não. É, você conhece. Bebendo água. Aí me veio um tal de um Wellington e companhia limitada e passou a mão na minha bunda, lá de baixo até cá em cima. Você arrepiou. Aí você está aqui, gravei. Aí, porra, não posso brigar, sou bolsista, preto. Aqui, puta que pariu, é foda, viu, bicho? A discriminação é um negócio sério. Deu uma volta lá na quadra e tal, não tinha grana pra ir na lanchonete do ginásio. Fiquei por ali tapeando. Quando tava perto do término do recreio, eu voltei pro bebedouro pra beber minha água. Não vi ninguém por perto. Eu digo, bom, agora eu vou beber minha água. Olhei pro lado, olhei pro outro. Quando eu tô bebendo a água, o cara chegou de novo. Mas nessa época, eu já era regional. Esse foi o grande mal. Esse foi o grande mal, tá? Então entrou rapidamente, espaço de segundos, entrou uma armada, uma banda de costas e uma benção. Acabou. Foi um fator decisivo na minha vida. Se eu não tivesse encontrado o mestre Bimba, eu não sei o que eu seria hoje. Meu pai tinha morrido. E aí, em 64, eu tinha 16 anos por aí, eu estava em formação, não tinha mais aquela figura forte do pai. E de repente, cheguei lá, eu era uma figura que o cara, todo mundo respeitava, o que ele dizia, todo mundo obedecia, todo mundo fazia. Era o que faltava, eu acho. E acabei sendo educado dentro da academia do mestre Bimba, né? Ele ensinava mais a gente. Uma palavra e ficou berimbau. Por conta disso, estou casado com a mesma mulher há 40 anos, tenho 3 filhos formados. Para mim é uma glória, para muita gente isso é normal, mas para mim, que vim de uma família pobre, e isso tudo quando eu paro, às vezes de noite em casa, que faço uma reflexão, tenho o dedo de Bimba lá. Ele foi, sobretudo, um pedagogo. Foi, sobretudo, um professor. Eu queria que as pessoas que dão aulas das disciplinas mais abstrusas pudessem ter a capacidade de transmissão e a capacidade de inovação, a capacidade de adaptação que mestre Bimba tem. E, sobretudo, é preciso lembrar, show folclórico, que agora está aí abundante, começa com o mestre Bimba. Quem sai da Bahia levando capoeira, maculelê, samba de roda, puxada de rede, tudo que se faz nos palcos do Brasil, tem seu início com a ousadia de Bimba levando esse tipo de manifestação cultural para outras praças fora do país. Ainda estão vivas aí, inclusive um dia desse encontrei Zelita, que foi pastora de Bimba, ou seja, ela fazia o coro e a coreografia do samba de roda nessas incursões de Bimba por aí. Africana, no Brasil e na Bahia, é uma referência para todos os negros do Brasil. Cultural, preservou uma série de coisas na questão da religião. O Bimba era ligado ao candomblé. Na questão familiar, que na África é comum, o
no Angola, poligamia. O Bimba tinha várias mulheres, muitos filhos, né? Adotava, porque ele sempre deu oportunidade a todos. As pessoas sempre acham, ah, porque o Bimba, os alunos davam aula para filho de bacana, filho de desembargador, filho não sei de quê. Não, era para todos. Ele não discriminava ninguém. Mas os alunos carentes lá do Nordeste da Amaralina, enfim, não pagavam, treinavam de graça. E ele sempre ajudou, tinha como filho. Vivia na casa dele, ele educava. Aí cheguei para ele, mestre, eu não vou poder mais continuar porque eu fiquei desempregado. Isso não. Por isso não tem problema. Você vai continuar jogando, você pode participar. Se algum dia você puder me pagar, você me paga. Se não puder, fica por isso mesmo. Isso para mim foi uma coisa muito grande da parte dele. E hoje, nem eu, nem Bimba, ninguém podia imaginar a capoeira cidadania tomando conta das crianças, ajudando a criança a crescer gente. Eu vi uma coisa linda, uma criança de 3 anos, ela botava a mão na cabeça do mestre, para baixar o mestre, para a perninha não ia lá, né? A perninha, o mestre estava lá, mas ela botava a mãozinha, empurrava a cabeça dele para baixo, aí passava a perninha. Lindo, rapaz! Você sentia, ela mostrava o pensamento. Ela traduzia em movimento o que estava dentro do miolinho dela. Mas que coisa linda, meu Deus! Nós temos vários garotos desses, ex-meninos de rua, garotos das favelas, que estavam no crime, já estavam no crime, a capoeira resgatou e hoje estão dando aula no mundo, são empregados no mundo. Teve um certo dia, eu passeando ali, brincando, ia arrancar manga, onde tinham outros colegas, alguns meninos pegando carro, outros pivetes, outros ladrões ali, ficam fumando e etc. E aí eu percebi um som de berimbau, onde via um som baixo, mas que eu comecei a procurar. Então eu percebi que ali tinha algo diferente, onde eu ia aprender muitas coisas. E hoje estou dando aula aqui na Fundação Mestre Bimba. Aí abriu um núcleo da Filhas de Deus Escola de Capoeira em Buenos Aires, Argentina, e dá continuidade ao trabalho. Imagine como é que no Brasil ia assimilar essa mão de obra. Isso é um caminho do Bimba, início isso. Canta de uma forma parecida os africanos cantar. E uma energia muito grande, porque ele cantava uma coisa tão simples que ele improvisava, ele nunca fazia a mesma entonação. Sim, sim, sim. Oi, sim, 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 ou não, não, não. Ele fazia de várias formas, parecia que era uma música com vários versos. E uma música comprida, uma música pequenininha. Sim, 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 não, não, não. Ele cantava uma meia hora, você ficava empolgado, você cara, ele tá no transe. Diz sim, não, não, ele vem só mudando a entonação, diz sim, não, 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 sim, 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 não, não, sim, não. Impressionante. Então, trocadilho de palavra, a forma de cantar, a cadência. Se arrepiava logo e jogava, ninguém conseguia parar. Ficava tocando, ou batendo palma com o pé aqui, não conseguia ouvir. Mas eu ia tocar parado, impossível, impossível. Seja capoeirista ou não, turista ficava lá, ficava assim. Oi, tudo bom? Diga aí. Olha, essa rua aqui é a rua principal de um dos bairros mais famosos aqui da Bahia e foi onde o Mestre Bimba passou mais tempo. Por sinal, foi aqui nesse bairro que eu nasci. E mais, um dos locais mais importantes em termos da capoeira regional, que é a sede onde acontecia sempre os batizados, a formatura. E às terças e quintas da noite, sempre a gente fazia show aqui na sede onde está chegando agora aqui. Na época não tinha nem asfalto, né? Tudo era barro e mesmo assim ficava lotado de pessoas, aí assistia o show. Até mesmo os cursos de emboscada que ele fazia aqui, o curso de especialização, né? Ele fazia aqui a parte
teórica e alguma coisa de prática, e depois a gente ia para a Chapada, que hoje não tem mais o Matagal, né? E também no Parque da Cidade hoje, para fazer as emboscadas, que era uma espécie de a capoeira mesmo vista como luta, como arte de defesa pessoal. Bimba foi meu professor no Nordeste de Amaralina e me ensinou a malandragem. Ora, meu Deus, no dobrar de uma esquina. Ele dava 3 meses do curso ensinando saídas contra armas, contra não sei o que, opção de coisas. E o último mês era emboscadas, todo domingo de manhã lá no Nordeste Amaralina. Era legal, às vezes você via 4, aí saíam 6 para lhe atacar, ficava esse pessoal brigando, daqui a pouco saía mais outros de dentro do mato que a gente não sabia, com os cacetetes feitos de goma de bananeira que ele fazia, os mais fracos, disse que era a polícia, vinha bater em todo mundo batia na polícia, rapaz. Coisa da vida dele. Você saiu numa festa com os 4. Quando ia passando no lugar, 6 apareciam em boxeiro que a gente não se alimentava, ele apitava, o pau quebrava. E aí você tinha que aplicar tudo aquilo que você aprendeu nos 3 meses antes, que era tudo defesa pessoal. Aí você os golpes, tudo, mas você tinha que aplicar. Quando não desce mais, você tinha que correr e correr pro lado certo. Pra não ficar encurralado e os caras não olhavam, porque só parava quando ele apitava. Ele escolhia a dedo aqueles que iam passar. É uma coisa também culturalmente africana. Só a confiança e o respeito permite o ensino. Porque ele sabe, o mestre sabe, que o que ele ensinar ao aluno vai crescer como a cauda do cometa. Só que ele é responsável pelo rastro de luz que eu deixo. Algumas pessoas vieram de fora aprender capoeira com o Mestre Bimba. E uma delas é Oswaldo de Goiânia. E então comecei a ouvir o zum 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 de que o Oswaldo estava convidando o Mestre Bimba para ir para Goiânia. O cara fez uma proposta que ele ia ensinar na universidade, que ia passar os alunos dele que tinham aniversário para ele, que ele ia ter uma cadeira na universidade. O cara fez E eu vi o cara conversando muito lá, essas propostas todas. Então, de uma hora para outra, ele decide ir embora. Para todos nós, foi uma situação meio insegura, de insegurança total. Todo mundo falou com ele para não ir. Todo mundo pediu para ele não ir. Não houve jeito. Ele já disse que já tinha dado a palavra dele, que a palavra dele não volta atrás. Ele dizia assim, no meu tempo, as pessoas davam um fio de cabelo para garantir a palavra. Eu não preciso dar o fio de cabelo, minha palavra basta. O que estava na cabeça dele? Ele saiu da Bahia. Em primeiro lugar, a percepção que ele tinha da ingratidão da Bahia. O Estado da Bahia, não o povo. O Estado da Bahia foi ingrato com ele. Não reconheceu o seu trabalho. Não reconheceu o seu legado. Bimba, ele não se achou, e no particular ele tinha muita razão, ele não se achou suficientemente reconhecido pela sociedade baiana pelo seu trabalho. Apesar de algumas homenagens muito respeitáveis. Então Bimba se magoou, se apurrinhou, se chateou. Foi para Goiânia porque viu a esperança de ganhar mais. Foi uma decisão dele. Decisão contra todo mundo, que foi humano. Ninguém me disse lá. Sabia que ele ia morrer.
Eu fui me despedir no dia da viagem. E cheguei lá e encontrei com o Arnaldo. O Arnaldo me chamou Cardinaí. O Stecano me chamou pro quarto. Fomos pro quarto. De Naí dormir. Ele me disse, Bimba vai levando 23 pessoas. Ele não estava contando com Bimba e Alice. 25 pessoas. Para começar a vida com mais de 60 anos, numa terra estranha, cultura estranha, geografia estranha, tudo diferente, sem ter de onde tirar dinheiro. Mas ele batia no peito e dizia, o turista sai de São Paulo para vir para cá para me ver. Se eu estiver lá, vai me ver todo dia. Agora, outro sonho dele. Eu vou comprar um terreno, faço um terreiro de candomblé, os alunos vão fazer trabalho com a Alice e eu ganho dos dois lados. Coitado. Sabia que era o fim. Mas... Chegando em Goiânia, nada daquilo que foi dito foi o que aconteceu. Passamos muitas dificuldades, muita fome. Ele foi enganado várias vezes. Às vezes a gente fazia uma apresentação, o cara dizia a ele que era um valor e na verdade não era aquele valor. E mesmo assim, da parte dele, ainda tinha que pagar para todas as pessoas que faziam show com ele. Eu me lembro como se fosse hoje. Eu sentava perto dele, assim, na cama, ele já nem conversava mais, não se alimentava. A vida dele era ficar sentado e chorando, dia e noite. Malmente, às vezes, minha mãe dava um mingau assim, ele tomava um pouco de mingau e só. E um dia ele estava dando a apresentação, se sentiu mal, foi para casa. Aí teve um derrame, levaram ele para o hospital. Ele não tinha cartão do INPS, nada disso, levaram ele para outro hospital. Para fazer exame ele não tinha, voltou para esse hospital, que era tipo o hospital da universidade, precisava de um aparelho para respiração, essa coisa toda, ele não tinha como comprar isso, tentaram arranjar de tudo que a gente não conseguiram, ele acabou morrendo lá, né, com insuficiência, parada cardiorrespiratória. Meia lua hoje é lua inteira claria. Podia até morrer aqui, muito antes. Mas não morreria desassistido como morreu lá, porque aqui todo mundo que é médico, todo mundo, qualquer hospital que ele entrasse, ele não pagava nada. Em qualquer clínica, ele tem médico, aluno dele, dono de clínica, dono de hospital, dono de hospital. Jogando no jogo da vida, capoeira não perdeu. Mas neste jogo da morte, capoeira não venceu. Levou birimbau sagrado da terra como troféu. Pra dar um toque de chegada na hora de entrar no céu. Que Deus o tenha. Ele era bom, ele era uma pessoa muito boa mesmo. Agora ninguém mexesse com ele. Por isso que ele teve 21 mulheres. Eu conheci ele, eu estava com 17 anos. E ele mais velho, eu acho que quase 20 anos mais velho que ele. Mais velho da senhora. Mas eu conheci o seguinte, ele tinha um lugar, um terreno, fazia aquela capoeira. E eu gostava muito da capoeira. Aí quando era dia de domingo, aí as camaradas, a gente ia assistir a capoeira. E aí eu comecei a gostar dele. Ô Maria, onde foi que você achou essa roxinha bonita? Tinha ela escondida, não me dizia nada. Aí
todo dia de lá. Só uma conversinha pra lá, uma conversinha pra cá. Hoje chove, amanhã faz sol. E nisso a gente foi. Acostumando, até que eu fui morar junto com ele. Quando eu morava com ele mesmo, ele tinha... Era três comigo. Era Sanaí, que morreu. Era uma que... Ela chamava... Francisca, que está no Rio, essa é viva, está no Rio, e tinha eu. Depois começou com as mulheres, ele foi me deixando para trás, o que, ia fazer, né? Depois ele começou a filmar. As mulheres queriam passear, queriam ir para baile, queriam ir para ali, queriam ir para acolá, e com ele não dava. Tinha que sair junto com ele. Até no médico, se eu fosse e demorasse, ele ia atrás para ver se eu estava no médico ou se eu tinha saído. Depois ele estava com a Adélia, você se lembra de Adélia, né? Adélia. Ele passava mais um tempo na casa de Adélia, lá no Pirulinha, né? Pirulinha, né? Sim, ele ficava lá mais na casa de Adélia. No meu tempo ele tinha três. Comigo, quatro. Se eu dissesse, ih, essa sandália tá feia, aí ele não dizia nada. Aí a gente saía, chegava na loja, vamos embora entrar aqui. Aí entrava, ele comprava sapato, uma sandália, roupa, me dava. Eu era cheia assim, ó, de roupa. Isso eu larguei a casa por causa dessa Alice. Foi a pior que teve no meio dessas todas. Por isso que a gente se deixou. Mas não tenho o que dizer. Foi. Aí eu vi que não dava certo, eu aí, ó, saí de banda. Se não saísse, acho que tinha uma turma. Fazia logo uns 11, do jeito que era. Tão ligeiro, tive dois. E ele era mais velho que eu, 30 anos. Ele só não teve filho comigo. Ô, pega mãe. Mas criei esses dois filhos dele como que fosse meu filho. O Nené eu me amo muito. Além de ser um exímio tocador de berimbau, ele era um craque também na viola. Na viola. Ele ficava sozinho na sala, tocando a viola, né? E aí eu ficava com vergonha, mas ia pro quarto, ficava atrás da cortina sambando. Eu aprendi a sambar ouvindo a viola dele. Assim, uma das coisas que eu adorava quando ele chegava, ele me pegava e me jogava pra cima. Ah, eu ficava tão feliz assim, porque ele era grandão, né? E eu era assim, que nem essa menina minha, na era sequinha e leve, né? E ele assim, aquele homem grande, enorme, ele me pegava assim, jogava pra cima, ah, eu ficava feliz da vida. Eu me lembro assim dele muito com o pai. Assim, de se preocupar com a família, de exigir que a gente estude para ser alguém mais tarde, né? Apesar de não deu muito tempo, quando ele morreu eu tinha 15 anos. Eu morei uns 40 anos com ele. E não estou até hoje porque morreu. Nunca me maltratou, sempre me tratou bem. Eu peço a Deus por ele. Não há vida sem morte. É preciso, de certa forma, morrer para a vida continuar. Isso talvez seja o eterno retorno. O que é que volta sempre? O que é que retorna sempre, apesar da morte? É a vida. A capoeira dá essa lição do transformar-se para mudar, transformar-se para ficar tal como é. Vejo o balanço do mar na praia de Amaralina. Ouço o birimbau tocar. Sinto a presença de Bimba. Eu sinto a presença de Bimba. Quando eu entro na roda, sinto a presença de Bimba. Quando meu birimbau toca. Na capoeira a vida não é só essa aqui.
material, física, não. A vida continua. Ele está presente em todas as rodas cantadas no dia a dia, em qualquer lugar, no berimbau tocar, em qualquer parte do mundo, tem a presença do Mestre Bimba. Mestre Bimba me disse que foi a Bahia redondo ali. No outro dia, eu vi Bimba jogando capoeira. Um negro de 16 anos, por sinal, uma coisa meio estranha, porque ele entrou na roda de João Pequeno, jogou, eu vi o jogo de Bimba, o estilo de Bimba todo. Só que depois eu procurei quem era o mestre Siri, que era esse negro. Ninguém sabe, ninguém conhece. Eu tô com essa procura na minha cabeça. E aí, quando ele nasceu, aí que a parteira pegou, aí a mãe dele disse assim, não disse que era um homem, olha a bimbinha dele, tá vendo a bimbinha dele? E aí, por essa bimbinha, ficou Bimba, Mestre Bimba. Adeus, adeus, eu vou me embora. Eu vou com Deus, Nossa Senhora. Adeus, amigo, companheiro. O meu vapor parte ligeiro. Adeus, amada, amiga, amante. Eu vou com Deus, Nossa Senhora.